Let's rock. I hope you're feeling happy now. I see you feel no pain at all, it seems. I wonder what you're doing now. I wonder if you think of me at all. Do you still play the same moves now? All those special moves for someone else. I hope you're feeling happy now. And just because you feel Tinha de vontade de falar? Eu acho que eu não preciso de falar. Anselmo, apontaste aí qualquer coisinha, foi? Olha... O Anselmo está maluco! Epá, foi muito fixe. Vocês estão de parabéns, agarraram aquela subida ali como quem, epá, como se estivessem de patins, pá. Eu nem vou dizer o que teve menos bom, porque eu acho que o que teve bom superou de longe o que não teve tão bom assim. E também gostei muito da vontade. Vires até, aliás, foste o único concorrente que veio até aqui, pá. A Marisa está com sorte, uns laçam, fazem olhinhos, vêm até aqui. Eu não tô, é assim, também sendo a única mulher, se ele viesse aqui e te mandasse beijo e te fizesse olhinhos, era um bocado. Oh, Marisa. Não sei se a tua mulher ia gostar. Oh, Marisazinha. É? Mas ele não fez olhinhos, nem mandou beijinho, estava só no rock. Sim, estava no rock e estava a curtir e foi muito foi fixe. Bom. Foi bom. Pois, tu dás e depois foi bom. Ó, Anselmo. Prontos, ok. Mas, Anselmo, sabes que eu tenho que te perguntar qual é que curtiste mais? Estiveram muito bem, mas por gosto pessoal eu ficaria com o Luís. Obrigado, Anselmo. Rui Reininho. Espetaculoso. É por isso que eu, no século passado, não me tornei um chato, um burocrata e de um advogado bolorento, um deputado falhado ou um cretino qualquer noutras áreas. Porque na altura senti o apelo que sinto que vocês sentem no sangue. Muitos parabéns. Espero que venha a ser a vossa vida e que sejam
ainda mais feliz do que eu fui. Miguel. Pá, eu só posso dizer top. Foi muito, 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 muito bom mesmo. Eu se posso dizer, eu senti alguns problemas de afinação numa ou outra parte, mas no todo... Oh, mas, o que é que isso interessa depois disto? Eu tenho que dizer qualquer coisa. Desculpa. Oh, Marisazinha, deixa o Miguel falar. Mas eu tinha... Oh, Anselmozinho, daqui a cá estás a apanhar. Essa foi boa! desculpem. Mas foi muito bom. Eu sinceramente fiquei parvo com a capacidade do Luís de ir para as notas mais agudas. Não é para qualquer homem. Tu consegues chegar lá com muita, muita facilidade. Fiquei mesmo parvo. Nádia, cantaste com muita sensualidade. Assumiste a canção com muita presença, muita personalidade e também gostei muito disso. Confesso que não vai ser fácil para a Marisa tomar uma decisão. Eu não gostava de estar no teu lugar mesmo. Mas se eu tivesse no lugar da Marisa, eu ficava com o Luís. Estamos aqui perante dois artistas que se entregam de alma e coração e eles agarraram este tema e fizeram dele qualquer coisa de extraordinário. Eu vou-vos dizer uma coisa, eu houve outras batalhas em que eu não sabia o que é que havia de fazer e emocionei-me e fiquei triste. Eu não consigo ficar triste neste momento, porque eu acho que não pode haver ninguém lá em casa, agente, editora, que veja o que aconteceu aqui e que não faça nada. E olha, vou ter que tomar uma decisão, mas estou muito feliz com aquilo que vocês fizeram. Isto não é o fim de nada. Eu agora não consigo, não é? Agora é sempre... isto não é o fim de nada. Isto é mais uma escada, ok? Podia ser por aqui, podia ser por outro lado. A decisão é vossa, de fazerem disto a vossa vida, não minha. Para a pessoa que eu não vou escolher hoje, gostava muito que viesse cantar connosco no próximo concerto. E que uma, duas, três músicas, o que vocês quiserem, até depois eu posso ir embora, que eu tenho que descansar durante uns minutos e depois volto. Mas eu vou ter que escolher para ficar no The Voice. O Luís. Não acabou nada, está bem? Não acabou nada. Vamos ficar com os amarelos. O Luís fica no The Voice. Parabéns. Pode ir cumprimentar a tua mentora. O Luís fica no The Voice Portugal, da equipa da Marisa Lix. Um aplauso para o vencedor da batalha, o Luís. A Nádia está disponível para ser salva, não por ti, Marisa, não por ti, Micael, não por ti, Anselmo. Vocês já atingiram a vossa cota de mercado. Rui Reininho. Neste momento digo que não é não quero, mas não posso, sinceramente. Muito obrigado, de qualquer maneira. Nádia. Obrigada. Apresentei-te, a ver se me lembro, carismática, enigmática e com uma presença inesquecível. Acho que nenhum de nós se vai esquecer de ti. Desejo também a das sortes, o caminho é longo e brevemente o caminho passa por um palco com aquela senhora num concerto dos Amor Eletro. Uma grande salva de palmas para a Nádia! Parabéns. E desculpa, está bem, Nádia? Ai, com todos, estou lindo! A extraordinária Nádia!